A Troika fará agora o que entender ao pedido do presidente português, que deixou também recados ao PS. Cavaco Silva avisou António José Seguro que é tempo de campanha eleitoral, mas depois das autárquicas, a realidade e os portugueses vão obrigar a um compromisso de médio prazo. Passada esta fase, e quando se começar a ter bem conhecimento das exigências que Portugal terá que enfrentar no médio prazo, se vai chegar à conclusão de que é preciso, tal como nos outros países, desenvolver uma cultura de compromisso. E por falar em consensos, para o líder do PS, os apelos do presidente caem em saco roto. Sabe que os compromissos em abstrato e os consensos em abstrato são sempre coisas positivas. Mas o que nós precisávamos era de um compromisso em concreto. Mas isso é impossível. Porque este governo continua a perseguir uma política de cortes e por isso é impossível qualquer tipo de consenso com quem não tem a mesma visão e não partilha a nossa visão.